apologize. I apologize. Dude. You fast on that. Mas depois fica grande quando eu pôr no YouTube. Ah, tá filmando na TV? Sim, tô filmando. Ah, e pode filmar, filmar eu? Pode ou não? Pode. Ele tá... A câmera tá me vendo ou não? Não. E atrás? Também não.
Não. É porque aqui na câmera não pode pescar.